Ah, não! A fogueira está no nosso caminho. Como a gente vai passar? Eu tenho uma ideia. Pega, Pedro. Parabéns, Pedro. Você foi muito forte. Uhul. Camille, liga pra polícia. Alô, aqui é a polícia? Estou precisando de ajuda. Por favor, venha. Obrigada. Tchau. O que está acontecendo aqui? Nada, está acontecendo nada, não. Ele botou a fogueira na nossa casa. Venha comigo. Conseguimos, pessoal. Viva!